Bom dia, Itapoca. Agora quem vai falar aqui é o rei da ração. Hoje a animação que vai ter da Bicho Chique, viu? Olha e só. Farmácia Pet. Rapaz, é bom lembrar, Barrigudo, que tem um cara meio estourado. Aí quando tu pensou já alguma vez na tua vida que tu fosse estourado desse jeito? Não. Rapaz, porque, pelo amor de Deus, a boca do pessoal chega aqui e pergunta que pensa que nós estamos trabalhando aqui a parceria. Cadê o Barrigudo? Cadê o Barrigudo? É direto. Rapaz, mas meus parabéns. Então bora lá. Olha só, pessoal. Queria convidar todos vocês hoje, né, para um evento que vai ter ali no Beco da Cultura. Vai ser a partir das 17h30 da noite agora, né? Então o Barrigudo vai estar lá fazendo toda a cobertura. Então lá vai ter bastante cachorro. Uma média são 40 golden só dessas raças, desses cachorrão aqui, Barrigudo. Isso aqui é uma apresentação dos cachorros. Então quem tiver interessado em adquirir um animalzinho desse, saber quem está produzindo, comprando diretamente o criador, lá vai ter essa exposição de cachorro lá, vários cães. E se você tiver um pinche, leva. Se tiver o cachorro, Barrigudo, que raça tem o cachorro? Chachau. Chachau? Eu não conheço essa raça não, mas deve ser uma raça... Aquela cachorro que operou? É. É, rapaz, é um cachorro bonito, essa chachau é bonito. É chachau, é chachou. Vai, Barrigudo, deixa. É assim mesmo. Então, olha, a gente tem que ter carinho pelo que a gente tem, independente de nome. Então lá, o evento vai ser para qualquer tipo de raça de cachorro. Tanto faz cachorro pé duro, sem raça definida, pinche, rottweiler. Leve seus cachorros, porque lá a gente vai estar falando sobre vacinação. A gente vai ter os profissionais veterinários da RBL, vai estar lá dentro do evento. Vai estar a distribuidora de ração da Sedan, distribuindo amostras. Vai estar a Farmapet com brindes, né? Vai ter um sorteio lá de coleira Scali, que a gente vai fazer um sorteio. Um sorteio para a população, quem tiver lá, e outro sorteio para o grupo lá, eu vou dar. Vai ser duas coleiras Scali. O valor de uma coleira dessa, em média, é R$ 140, R$ 160. Então a Farmapet vai sortear isso. Ou seja, não deixem de participar. Quem tiver cachorro, tá aí hoje. Beco da Cultura. Farmapet vai estar junto lá. Tem outros participantes lá, outros patrocinadores. Mas a Farmapet é que mais está pegando pesado no negócio. E Barrigudo, tu leva uma sacola, porque na parte de exposição, toda semana tu leva com uma sacola cheia. Por que era aquela mão de ração de cachorro? Pra doar pros gatinhos de rua e os cachorros de rua. Então eu faço a filmagem. Quem tá ajudando mais agora é a Bicho Chique. A Farmapet tá diminuiu. Rapaz, eu vi, mas eu vi lá, meus parabéns lá, né? Eu vi tu distribuindo. Ficou legal aquela propaganda, ó, Marguinho. Tu mostrou a foto do cachorro, da ração, papai da tudo, agora o cachorro comendo a ração. Cara, espetacular. Tu é um cara genial. E tudo isso junto com a Bicho Chique. É show, pai. É show.